Pessoal aqui está chegando em frente ao prédio da prefeitura, aqui onde infelizmente o corpo do ex-prefeito Valdir Mercolini está sendo velado. Né? A gente pegou um dia muito infeliz para fazer essa manifestação, é coisa que infelizmente a gente não pode prever. Mas os organizadores pediram para o pessoal dar uma acalmada nos ânimos, e espero que o pessoal respeite aí. E é isso daí. Agora acompanhe as imagens do pessoal descendo a Avenida Placidino Brigagão. Bem, nesse momento aqui foi quando a gente chegou lá na praça da prefeitura e a gente respeitou um minuto de silêncio, né, em respeito à família do ex-prefeito Valdir Mercolini, que estava sendo velado lá no, na hora. Nesse momento o meu microfone deu algum probleminha ali que o áudio não saiu. Então eu fico devendo isso daí, por isso que eu estou gravando aqui separado. Depois a gente cantou o hino nacional que vocês vão ver aí logo logo. E nesse momento agora está sendo pedido para o pessoal respeitar um minuto de silêncio para, em homenagem, né, à morte do ex-prefeito de Paraíso. E espera aí que o pessoal colabore e logo em seguida a gente vai cantar o hino nacional, né? Porque afinal todo esse esforço que a gente está fazendo é pelo nosso país. Essa gravação aqui eu tô fazendo, né, aqui no meio do pessoal mesmo, não de fora, para todo mundo ver que está sendo uma manifestação sossegada, né? Tudo isso que eles mostram na mídia, né, carro pegando fogo e tal, com certeza é uma grande minoria do que realmente acontece, né? Porque a mídia busca muito sensacionalismo. E, ou seja, se eles fossem passar uma manifestação do jeito que a gente está fazendo aqui, com certeza eles perderiam audiência, porque é tudo de forma sossegada, então isso não prende a atenção dos espectadores. E é por isso que eu estou fazendo essas gravações aqui, porque de repente pode acontecer alguma coisinha ou outra de alguma pessoa mal intencionada e generalizar tudo, né? Tipo, falar que a manifestação que fez isso, e como vocês podem ver que é tudo sossegado,
pessoal ali na frente com os batuques, os tambores ali. Tem um pessoal lá na frente que dá umas vozes de comando pra fazer um grito de guerra, alguma coisa assim. O pessoal questionando muito o pagamento do IPTU, que o prefeito da nossa cidade parece que andou faltando aí de pagar. Então é tudo assim, ó, tudo sossegado. Pessoal, todo mundo de boa. A polícia acompanhando, né, sempre apoiando, assim, né, de certa forma, só acompanhando. Aqui a gente tá passando pela Ângelo Calafiori, ó. Os policiais tudo sossegado, só olhando aqui. O trânsito às vezes fica um pouquinho complicado por causa da quantidade de gente, mas tá tudo ocorrendo bem. E é isso daqui. Aqui estamos em frente ao prédio do prefeito, prédio do Reminho. Se eu não me engano, é o hospital. Parece que está com o IPTU atrasado, que fica do lado aqui desse prédio. Eu não sei muito bem o que está acontecendo, não sou a pessoa melhor para falar sobre isso. Mas assim, tá bem bacana. Aqui não tá tendo nenhuma confusão. E mais pra frente ali a gente fala mais um pouco sobre essa manifestação. E o teu futuro espelha essa grandeza.